No Tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo e vamos falar agora sobre uma informação exclusiva que pintou aqui agora nos bastidores, falando sobre um possível acerto que teria, né, com um dos candidatos à presidência do Grêmio, um diretor executivo de futebol que poderia ajudar muito ao Grêmio e que pode não acontecer. Eu vou falar para vocês tudo agora, mas antes quero lembrar que o vídeo é patrocinado aí pelo OneFootball, o melhor aplicativo de futebol. Quer saber sempre as notícias mais bombadas e atualizadas em tempo real? Cara, baixa agora. Tem aí um QR Code aqui na tela para vocês. Pode colocar a câmera do seu celular, seja Android ou seja iPhone. Colocou a câmera ali, clicou no link, já baixa aí pro teu aparelho. É totalmente de graça. Ou então, no link que vai estar no comentário fixado e também na descrição deste vídeo. Lá vocês conseguem, inclusive, assistir os melhores momentos do Brasileirão, acompanhar tabelas e muito mais. Baixe agora o OneFootball, beleza, gurizada? Vamos, então, agora falar sobre um nome que foi circulado há um tempo atrás aí pelo candidato Alberto Guerra, que poderia ser, sim, um dos nomes para compor a gestão do Alberto Guerra na sua presidência agora em 2023, caso, né, ele seja eleito, que é o nome de Rodrigo Caetano. Porém, a informação que recebi aqui é de que Rodrigo Caetano não tem interesse em ser linha de frente em um novo projeto de reformulação, como é o do Grêmio. Então, numa situação agora diferente de mercado, que ele está lá no Atlético Mineiro, inclusive, o Rodrigo Caetano não deseja pegar esta bomba do Grêmio e quer continuar nesse seu desafio que está sendo no Atlético Mineiro, um desafio, digamos que não muito difícil, como seria o do Grêmio, né? Então, por esse motivo, Rodrigo Caetano não irá compor, seja a gestão do Guerra ou se fosse a do próprio Odorico Roman. O Rodrigo Caetano não irá compor nenhuma das duas gestões, né? Seja do Alberto Guerra ou então do Odorico. E ele, inclusive, está com seu contrato renovado e com alto salário lá no Atlético Mineiro. Ele vai permanecer lá, inclusive por isso. Ele é um nome, né, hoje prioritário na chapa aí do Alberto Guerra. Está sendo circulado que o Guerra vai contar com o Rodrigo Caetano, porém a informação é de que Rodrigo Caetano continuará no Atlético Mineiro, foi renovado seu contrato com alto salário, então não há nenhuma possibilidade do Rodrigo Caetano vir para o Grêmio neste momento. Principalmente, cara, tem essas duas frentes, né? Alto salário que ele tá recebendo lá no Atlético Mineiro, e outro que ele não quer pegar esse desafio do Grêmio agora, nesse momento, que é uma reformulação e sabe que é um desafio bem difícil. Então, por esses dois motivos. O Grêmio aí aguarda, né, as eleições para presidente do próximo triênio aí, para iniciar o planejamento visando 2023, ou calendário eleitoral. Fiquem ligados. Dia 26 de outubro, o primeiro turno para a escolha do presidente. Apenas os conselheiros votam nesta etapa. E no dia 5 de novembro, teremos o segundo turno para a escolha do presidente. Aí, então, serão os sócios que poderão escolher entre as chapas que ultrapassarem a cláusula de barreira, no caso, 20% dos votos no conselho. Beleza? Então, gurizada, fiquem ligados em todas as informações, o que é fake news, o que não é fake news, o que está circulando, porque nessa reta final vai ter muita notícia sendo espalhada por páginas que vocês estão ligados, que tem páginas aí que circulam coisas aleatórias, sem fonte, sem nada. Então, fiquem de olho para ficarem bem atentos. Rodrigo Caetano não está ligado a nenhum dos dois, nem Odorico Roman e nem Alberto Guerra. Beleza? Tem gente que tá usando o nome do Rodrigo Caetano para promover candidato A, candidato B.
assim como aconteceu em algumas páginas fakes fazendo aí campanha, dizendo que o candidato A, o candidato B tá renovando com o Kahneman, tá renovando com o Renato, tá trazendo Douglas Costa, tá trazendo não sei quem. Cara, não tem nada de acerto ainda, beleza? O que tiver, eu vou trazer aqui. Podem ler também a matéria lá no blog do Papo Copeiro, que vai estar o link também na descrição. Vai lá e segue Papo Copeiro, não só no blog, mas também no YouTube, que teremos aí muito conteúdo interessante. Já temos ainda também lá as entrevistas do Alberto Guerra e também do Odorico Roman. Eu vou deixar aqui no final deste vídeo os links ali para vocês assistirem, beleza? Gurizada, um forte abraço a todos, fiquem ligados em fake news, fiquem ligados em quem realmente vai ajudar o Grêmio, fiquem ligados em quem tem realmente um plano de projeto para o Tricolor em 2023, e não apenas em falácias que são ditas na internet. Tamo junto, até o próximo vídeo, valeu, falou e fui!